daqui a 2030, ano 2030, onde acidentalmente encontramos João Milhão e Carlos Milhão. Jonathan! E agora, como podem ver, estamos em Valada, no ano de 2030. Ali a Porto Mujo foram aqui que atracaram os barcos e os navios de guerra chineses. Ali é a casa do Paulo Caldas. Tem 480 seguranças à volta, por isso é que ninguém consegue lá entrar. Estamos na província chinesa de Ratchamay, que é a antiga Valada. A população em 2009 tentou enfrentar os 30 navios, só que não conseguiu, pois meteram-se no barco da areia, só lá que haviam vindo. Os chineses já nos separam. Tem 480 seguranças, eles agora estão escondidos, estavam com fome, foram comer qualquer coisa. Não te rias, cara.